ușa mi se pune. Tom. Un po' subiscono. E chi ti spiegano? Chi ti spiegano? Andiamo. Zitta via! Ah, che non ci sei nero! Vedi, io guardi un passo sovino. Caraca. Via, cuidado aí, Fred, venha. Então tem que ser pra ir aqui, porque senão ela cai. Ela é gelada. Bora. Como é? É aquele indiano, né? Bora. Ah, menina. Mergulha. Mergulha, vai. Tá frio, viu? Gente, focado aqui, viu? Thank you.